Chegaram aqui na rua, cobraram 10 reais de um compadre meu, para ele estacionar o carro, vereador Gerardo. E no final levaram a D20 do rapaz. Levaram a D20 do rapaz. Eu não sei se dessa vez foi desse jeito, mas de uma outra vez que eu fui estacionar ali perto da Secretaria de Educação, um caba lá de Sobral me cobrou. E disse que tinha pago para o secretário. Eu paguei pela rua. É por isso que quem entrar na rua aqui tem que pagar também para estacionar. Eu paguei tantos reais a fulano de tal de Zanzóis Pereira. E naquele momento ele me disse. Eu digo, pois meu amigo, eu vou estacionar meu carro aqui. Se você me cobrar, eu lhe dou voz de prisão. E se eu encontrar o secretário hoje, que lhe cobrou, eu ainda prendo ele também. Mas Deus é tão maravilhoso, era um santo do caboclo que era forte lá, desse secretário, que eu não o encontrei. Mas eu lhe digo, vereador Gerardo, quem dera ele tivesse chegado ali na hora. Era uma pulseira de um lado e uma pulseira do outro, e eu tangendo os dois, que nem tange jumento ruim. Porque eu não aceito um negócio desse aqui. Você particularizar algo que é público e ainda não dá a segurança devida. Como é que você cobra e eu espero segurança, você está vigiando e no final ainda leva o carro e o cara chega na delegacia do IPU, porque aqui era feriado, para a gente poder resolver uma situação dessa. Rapaz, eu paguei lá para o vigia e tudo. Sério que tal, era para fazer a segurança, era do município. E quem dera, se ele não tivesse, era encontrado a D20 dele. Para a gente ver o tamanho da ação que eu ia, inclusive, encabeçar contra o município. O município ter que dar um jeito de pagar, de ressarcir esse prejuízo aí que teria. E aí, vereadores da minha bancada, vereador Jefferson, aniversariante, vereador Cláudio, vereadora Carla e vereador Ariacílio, eu queria pedir a ajuda de vocês, já de pronto, vereador Cícero, Gerardo, dona Tânia, que se encontram aqui presentes. Vamos nos unir para que aprenda. O que aconteceu? A rainha João Neto, muita das contas da rainha, mas esse prêmio para que não tenha entrado na pode fundir o resíduo. Eu te espero o nosso do meu prêmio. Mas você pode me dar um mas eu vou entender muito obrigado. Diante do que o município pode fazer, dá um prêmio num evento que se diz coisa do outro mundo, é uma vergonha. Eu tiraria do meu bolso, não menosprezando a ninguém, como prêmio. É uma vergonha. Infelizmente, eu posso só a administração que esse cidadão vem fazendo, mas até os comportamentos como pessoa, eu lhe digo, prefeito, você para mim tem sido uma vergonha. Muito obrigado. Tá, e portanto, meus amigos, as palavras do filho, ele é vereador do município de Guaraciaba do Norte, onde ele fez esse pronunciamento na Câmara Municipal de Guaraciaba, e ele é policial civil no município de Ipu. Se qualquer pessoa que tenha se sentido citada e queira prestar algum esclarecimento, queira um direito de resposta, um direito de defesa, é só entrar em contato com a nossa página, mas realmente vereador e policial civil Farias Filho, que por sinal já trabalhou aqui em Varjota também, ele foi bastante, pegou fogo realmente, né, o pronunciamento dele. E portanto, chamou bastante atenção e a gente conseguiu trazer aqui apenas o que foi possível, né? Uma parte do pronunciamento. Temos o apoio cultural de lojas Hiper Eletro Ilá, em Varjota, Guaraciaba e Croatá. Paulino K, melhor concessionária da região em Varjota. Mercantil Sextão do Laro, Leopoldo, em Rede Utaba, com excelentes produtos, ótimo atendimento. Cleone Ximenes, empreendimentos em Varjota, Movelaria, Marmoraria e Vidraçaria. Peço que você compartilhe nossas lives. Para você que entrou agora,
entrou um pouquinho atrasado, né? Porque a gente já abre a live direto ao assunto, só depois do assunto, só depois da notícia que a gente fala do apoio cultural, que agradecemos também, portanto, Cleone Ximenes Empreendimentos em Varjota, Lira Perfumes e Cosméticos da Rinode, você entra em contato pelo nosso WhatsApp 99379-9537, prefixo 88. Peço que você compartilhe para valer nossas lives, a gente agradece de coração. Ainda explico para você o motivo desse óculos escuro, né, para evitar a claridade, já que eu fiz uma cirurgia de raspagem de um dos olhos. E quero também falar para vocês que curta nossa página Roberto Lira Ceará no Facebook, bem em cima, no topo da página, tem a opção curtir. Você clica lá, passa a ser um seguidor nosso. Sendo um seguidor, toda vez que a gente entrar ao vivo, você é um dos primeiros a receber um toque, uma notificação no seu celular. Inscreva-se em nosso canal Roberto Lira no YouTube, ative o sininho para receber notificações toda vez que tiver um vídeo novo. E siga-me no Instagram, siga meu Instagram Roberto Lira Ceará. Forte abraço a todos vocês, muito obrigado de coração pela audiência, pelo apoio, pelos compartilhamentos, você que sempre compartilha. Elisa Gomes é uma das amigas com as seguidoras que sempre compartilha. Você que também sempre compartilha, mande uma mensagem para o meu celular dizendo: Roberto, sou compartilhadora também, que eu quero mandar um alô com muita satisfação para você. Estou devendo um outro alô aqui também, que não estou lembrando agora. Mas um abraço para o Gilvan do Gesso em Ipu. Obrigado de coração. Deus abençoe e proteja você e sua família. Até nossa próxima live, com ajuda, permissão e proteção de Deus. Forte abraço, meus amigos.